Meu Deus do céu, gente. Ainda bem que não comprei essa bomba de carne. Porra, filho. Smoke! Essa arma que só é boa na mão do Joker. Não, agora que eu rushei fundo, nenhuma alma vem fundo, né? Os leões da Brave recuou. Os rinocerontes da Hood Game resolveram escolher outro local pra ir. Incrível, incrível. Ah, essa rank aqui eu já perdi, filho. Desde a hora que começou. Os caras lá tem o pica de mel, filho. É isso. Bomba plantada. Granada! Agora essa não conta. Santos Tramandino lhe mandou 20 Opa, reais. Opa, que isso, proteína Santos? De mais tarde garantida. Obrigado, irmão. Que isso, Santos? Obrigadão pelos 20 aí. Maluco, comprar de frango. Smoke! Tá 20 quanto o quilo do frango, ó. Proteína da semana já tá garantida, filho. É isso. Porra, filho, eu não tô falando que os caras são melhor. Tá passando, viado. Double kill. É, rapaziadinha, me ajuda aí, campeão, meu guerreiro, meu lindo. E aí, Vitinho, salve, mano. Inclusive, eu tenho que anunciar meu monitor, mano. Cara, o cara tá com 20 kills, rapaziada. Que porra é essa, filho? Tô falando que contra só tem os leão da Brave, viado. Olha o Lewandowski, de onde vem? De Nárnia, mané. Que dos esteroides na mente, filho. Fica de mel o botão pra fuder no B. Essas crocâncias aí, filho. Fumaça! Puta que pariu. Cara, eu levei 4 no round, velho. Qual foi, mané? Aí é pica. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Entendo, não entendo. Esse Lewandowski já tomou ban por uma conta por cheat. Ixi, a sala tá lagada. Ah, não sei, mano. Nem conheço. Aí, time todo tá morto, cara. O outro tá jogando de M700, filho. O quê? Você sabe que não é desafio pra ele nenhum. Aí, tô tomando tiro de M700 não sei da onde, cara. O cara tava... Aí. Aí. Contra, você chega até voar de tão leve. Bateu duas. Vamos jogar contra. Certeza. Porra, filho. Que isso, cara. Espera contra é o melhor do mundo, viado. Elo de lazarento do caralho. Cadê o cara? Aí. Não dá, mano, não dá. O cara bateu duaszinha e startou. Caiu contra. Esquece. Aí no meu time... Porra, é vizinho brigando. Aí é o cachorro dele matando o gato da prima dele.
Aí ele tem que trocar a fralda da filha. Oh, cheio de problema na vida. Cheio. Mas contra? Contra não acontece nada. Fumaça! Bomba plantada na base B. Eu tô vendo os alvos. Eu só jogo rank porque minha conta não tem level ainda? Sim, ô Dark. Só jogo rank. Sua conta tem que estar tá barrinha de ouro, mano, pra você conseguir jogar. Ai, caralho. Mano, aqui tem um AWP lá, mano. Ai, cara, olha ele contra, senhor, olha ele contra. Ai, eu não vejo isso no meu time, eu não vejo. Chega da porra, mano, é um câncer intestinal aqui, cara. Vê quanto esses caras são soltos contra. Vê aqui, ó, vai me matar varado sem eu ver, mano. Caralho, filho. Muito bom, muito bom. Se for me atrapalhar, nem sai da base. Smoking bomb. Fire in the hole. Fire in the Se solta, cadê o Pitbull? Ah. O problema é eu mesmo, mano. O problema é eu mesmo. É. Tipo, jogar mais dando tapa e tal, essas paradas. Quando eu jogava de FPS baixo, eu só jogava modo zumbi, velho. Isso é a real. Dois trouxas. Mas sem evitar spray? Evitar dar spray, velho. Granada! Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Essa porra travando. Vai falar que eu também tô chorando. Oh, o jogo é bom, mano. Você que tá reclamando. Jogo pra cair um FPS. Se eu falar. Ah. Headshot! Fumaça!
base B. Olha lá, o cara no meio da fumaça de novo. Eu morro pro cara, eu tô chorando. Ai, ai, ai. Outra fumaça. Tem que ser divertido, viu? Caralho, cara, que isso, mano? Boneco não sobe, cara. Gustavo, você acha mesmo que 16 bits com boneco normal? Eu vou estar disputando com uma La SWAT. Você acha mesmo, Gustavo? Porra, mano, não é possível. Cara, meu boneco, ó. Paola. Paola. Meu filho, eu posso estar com um bit, cara. La SWAT de lente, La SWAT de lente, meu querido. Eu tenho esse problema que o OBS não reconhece placa de vídeo? Eu tenho não, mano. Reconhece normal aqui. A sorte de 32 bits não muda nada. No 32 bits não, mas ela, ó. Me fala o que que eu enxerguei ali, cara. Eu só atirei por atirar, porque eu sabia que eu ia morrer, velho. Ainda bem que eu tenho BRN no time, mano. Smoke! Tipo, personagem VIP já vem com vários atributos, tá ligado? Granada! Bomba B! Bomba no alvo B! A missão falhou! Falcon Bomb! Caralho, cara, base, cara. Puta que pariu, velho. Galo chato do caralho, vai se fuder. Onde é que o cara tá, maluco? Que esquizofrênico, bicho.